no início a gente tava aqui, né, enfileirado, né, e eles do outro lado, né, todo o pessoal do choque deles, mas todo cercado. Então quando a gente viu que realmente, né, eles vinham invadir, né, que eles meteram a mão e os pés tirando assim, entrando, imediatamente a gente já se afastou bastante, né, até que assim, né, e aí eles já começaram a atirar já. Vieram atirando e não paravam mais, né, de atirar, e nós protegendo, né, nos protegendo com os escudos, e viemos recuando, né, só que conforme a gente ia recuando, né, a gente não conseguiu manter aquela linha, né, de proteger, né, quem estava atrás e as crianças que estavam lá por causa dos tiros, né. Quando chegou aqui assim, então, a gente veio vindo, né, e eles eram muito tiro, não tinha como a gente ter visão de nada, né, e aqui assim, aonde já caiu o nosso companheiro já. Ele caiu e a gente não pôde fazer nada porque, né, nós estávamos sendo ameaçado, levando tiro, né, toda hora, todo momento, não tinha nem como nós. A mala pena deu para ter uma visão, porque eu vi ele caído, né, e ele tentou duas vezes assim, ergueu a mão, né, e nisso ele já atropelando, né, todo mundo, né, e vamos e dando paulada e tiro, né. Então que a gente acabou se dispersando. Foi recuando até o local, né, que a gente tinha combinado, né, que seria soltar as armas, né, e que em nenhum momento nós oferecia risco a eles, né, ameaçava eles em momento nenhum, só se defendendo, né. Então quando chegou lá já tinha bomba de gás, tudo, né, já conseguimos já respirar com dificuldade, né, e aí foi onde já deu o nosso grito, né, de ordem, que era para soltar, né, as nossas ferramentas. E eles continuaram ameaçando, deita, senta, né, eu dizia senta, eu dizia deita, né, e dando espadada e paulada, né, e aqueles que eles viam que tentavam assim, mais assim, não reagir, mas tentavam controlar a situação, aí eles pegavam e tentavam imobilizar essas pessoas que tentavam acalmar eles por causa das crianças. Então que eles pegavam e tiravam nós do meio das crianças, das mulheres, né, e jogavam lá para trás, lá, e é onde eles torturavam nós, onde deram mais paulada em nós. E como é que foi espadada, essas torturas? Paulada pela cabeça, espadada, né, e um número bem... Mas vocês já deitados, sim. Sim, nós já tava imobilizado, né, não oferecemos risco em momento algum para eles. Nós só queria era... Quantas proteger. Pessoas estavam nessa situação? Todos os homens. Todos os homens, né, as mulheres e as crianças, um por cima do outro, e eles tentando, né, amontoar o máximo que dava, mas nisso daí, nessa, tentando imobilizar nós, nós acabava, né, indo por cima das crianças, né, sem querer, nós não estávamos oferecendo risco, nós queríamos, né, só que eles parassem de bater, né, então, e que eles mandavam deitar, queriam que deitasse, deita, outro senta, desvio, né, e dando pau lá, assim, nós. Tu te machucou, cara? Nas costas também, aqui. Mais em cima, no final ali, foi pra disparar. O negócio foi... E como é que... Vocês viram que o Elton tinha tomado um tiro logo de cara? Sim, até então, né, a gente viu que ele tinha sido, né, atingido, né, porque sozinho ele não ia, né, cair e se machucar sozinho, né. A gente viu que tinha acontecido alguma coisa com ele, mas a gente sem poder, né, socorrer ele, né, porque eles eram em número maior, né, e com bem mais preparo que nós, né, com aparato todo dele, não tinha nem como nós tentar ajudar, né, o companheiro. E até porque eles viram, então, né, a cagada que tinham feito, né, o que eles tinham feito, e não deixaram, eles queriam que nós deitasse e ficasse quieto, né? Que eles estavam controlando a situação, né? E eles soltaram bomba de gás e tal? Sim, soltaram bomba. Bomba também. Foi aqui, a hora que a gente chegou aqui assim, a gente não tava, né? Que foi quando eu senti que a bomba, né, ia me mobilizar, ia, sei lá, eu ia perder a noção do que eu tava fazendo. Aí foi quando eu saí pra cá, né, encostando aqui, né? E aí eles estavam tudo ali com os cavalos também. Daí eles diziam para me deitar, eu dizia, não, temos crianças, dizia, tem criança, né? E eles não queriam saber, deita, senta, eu dizia. E aí começaram, mandaram me pegar daí. Aí me pegaram e me levaram até lá. Aí me tiraram daqui, eu sei que ia sentar. Aí me tiraram antes de mim, tiraram o companheiro ali também, né? Levado. Aí de nós tentar impedir que eles levassem, né? Eles também me pegaram, eu também. Me tiraram por aqui,
dando pau até lá, batendo nós aqui. Até onde? Até lá, ó, até aqui, ó. Eles jogavam nós aqui, quando jogasse um saco, jogava aqui, né? Já todo arrebentado, e dava mais uma inscrição em cima de nós. E deixava nós, ficava uns cuidando, e aí e vinham buscar, pegar outras pessoas pra bater. É, nessa leva aí que ele tá falando aí, eu vim de lá, cozinha de lá, lá daqueles restos de barraco ali. Lá dos últimos restos de barraco, né? Voando ali, passei um pelo meio aqui embolado no tal. No meio dessas árvores aqui. Os cavalos vinham aqui, né? Que os cavalos então entraram por lá, vinham aqui. Aqui recuando, mas passei. Então eles vieram da frente com o choque e dos fundos com os cavalos. Aí nós passamos por aqui, recuando. Quando chegamos ali, que aqui estavam as crianças, né? Eles queriam que a gente se sentasse, deitasse. Um gritava para deitar, outro para sentar. E a gente não entendia mais nada. E aí era muita criança aqui, mulher, entendeu? E eles empurrando a gente por cima. E a gente não queria bater, não queria fazer nada, só defendendo as crianças, né? E daí eles me pegaram aqui, me arrastaram ali pra baixo, ali entre uns cinco, me levaram lá pra baixo, ali onde eu mostrou ali. E ali eles davam altas torturas na gente, eles, ou seja, davam, botavam no chão, metiam o coturno no pescoço da gente, chutavam a gente, né? E aí foram, trouxeram. Logo após que me levaram ali, pegaram ele também, pegaram outros companheiros também. Dali, nós saímos pra fora, lá, já quase no fim da ação dele, saímos lá pra fora. Aí foi quando jogaram a bomba aqui no meio, que tava toda criançada, que houve esse disparo de doce, que pegou em algo. Não, que assim entrou a choque de lá pra cá, e a hora que chegaram aqui, assim, o companheiro El tava aqui assim. E daí chegaram e largando bomba de gás por cima do pessoal nosso aqui. E daí dali assim o cara tirou o companheiro Elton bem aqui. Só com um tiro de 12, eu tava na baixadinha e o companheiro Elton tava aqui. Daí largaram a bomba de gás, que deu estouro, a hora que deu estouro, deu um tiro de 12 também, que atiraram. Ele tava virado de frente pra cá, que ele ia indo pra banda onde é que tava as crianças, e deu, eles atiraram nas costas dele aqui, daí aqui assim ele caiu de. Nem aqui ele caiu de bruxo. Daí a hora que o companheiro olhou pra trás e eles vieram por cima com o choque, com o pelotão no choque veio por cima, daí. O companheiro achou que até que era um tiro de borracha que ele tinha tomado no rosto, assim, que tava o olho dele, o rosto dele puro sangue, assim, e viu ele caindo. Ele pensou que foi um tiro de borracha que ele tinha tomado. Isso aí foi o companheiro que respingou sangue no companheiro, foi isso? É. Daí o companheiro olhou pra trás, viu que ele tava caindo bem aqui ele caiu. Aqui ele caiu, e daí os policiais chegaram com uma lona. E passaram uma lona, um pedaço de lona por cima dele, e enrolaram ele na lona e já tiraram para fora. E nós estávamos tudo por lá de baixo ali, que nós estávamos na parte de baixo ali, ali. E daí já cercaram tudo nós com pelotão de choque, a cavalaria. E daí dali eles tiravam nós e torturavam nós para baixo ali. Nós tínhamos que deitar com as mãos no chão, com as mãos na nuca e a cabeça enfiada no chão. E dali eles tiravam pra nós pra baixo ali, torturavam nós ali de estouro, de espada nas costas e pontapé e tape, cacetete. E o que que eles falavam? Eles diziam pra nós, o que vocês acham? Gritam pra estar livre agora, gritam. O movimento de vocês não manda gritar, grita agora. Por que vocês não gritam? E torturavam nós ali pro lado de baixo daí. Xingavam muito vocês, cara? Chamavam de fiada puta, de corno, vagabundo, maconheiro, chamavam de tudo nós. E daí eu e eles me pegaram dali, me tiraram para lá de baixo ali, me levaram até uma altura para baixo, um grudado nas minhas calças e outro em cima na jaqueta, aqui na gola da jaqueta. E dois policiais, um de cada lado, me dando estouro de espada, um dando estouro de espada nas costas e outro de cacetete, me levaram até ali embaixo. Daí a hora que eu me arrastando no chão de bruxo, assim, e daí na hora que eu chegar lá, levanta de pé, a hora que eu me levantei de pé, eles olharam pra minha cara, não é esse aqui que nós queremos aquele outro lá. E daí me puxaram de volta aqui onde é que estava
o resto do nosso companheiro e as crianças e as companheiras aqui. E daí, na hora que eu cheguei perto ali, o cara me enfiou, me deu um chute na bunda, me atirou em cima, por cima das crianças e tudo ali. As crianças chorando muito, então. As crianças num desespero, só até uma companheira nossa, uma policial deu uma cacetada, a mãe não podia ficar deitada com a criança no colo, deitado com a criança ali, a companheira levantou de pé com a criança no colo, daí a brigadiana chegou e deu uma paulada, pegou no braço dela, tirou o pulso fora do lugar e destroncou o tornozelo do gurizinho que ela tinha no colo. E eles não poupavam nem mulher nem nada? Então, não poupavam ninguém, era criança, era mulher, era tudo. Todo mundo apanhou. Lá, na verdade, era uma tensão só, que o jeito que eles entraram para surrar todo mundo e torturar todo mundo. Todo o pessoal foi torturado e surrado ali, não escapou ninguém, todo mundo apanhou. Mas eles não tentaram nem negociar, cara? Não, eles chegaram com reto escavadeiro e trator aqui para furar essa cercada de árvore, de morte que nós fizemos em roda, chegaram e entraram batendo, não teve negociação nenhuma, chegaram, entraram e baixaram o laço, parei em todo mundo, não teve ninguém que escapou. E eles entraram, tu falou que já não é esse que a gente quer, eles entraram então procurando gente específica. Sim, eles entraram procurando gente específica já para tirar. Daí eles me levaram batendo até lá embaixo, a hora que eu me virei com as costas no chão assim, daí o brigadiano pegou e me juntou na jaqueta assim na frente, me levantou, daí ele me olhou na cara, não é esse que nós queremos, e daí me trouxeram, me deram umas puxadas de espada nas costas, e aí eu cheguei perto do povo ali, ele me deu um chute na bunda, me atirou por cima dos outros companheiros e companheiras que estavam com criança tudo deitado. Mas apesar de tudo isso, o latifúndio é feito um lenço que precisa acabar. Que produz a intolerância, terra é de quem plantar.